I'm acting surprised, but I know I'm not over you. I keep missing our fights, even though there's an overdue. We had a fire, now we're watching it burn. Not enough time, not enough time. I'm falling behind, I hate to separate my body and mind. My body and mind. You feel like, you feel like demons in my mind. Demons, demons in my mind. You taste like, you taste like demons in my mind. Demons pushing all my triggers. Losing my pride, but I guess that's what love do to people like us, struggling to come through. We had a fire that we watched burn out. Isn't it time we go our separate ways? Not enough time, not enough time. I'm falling behind. But I know I'm not over you. I keep missing our fights. Think I'm losing my mind, but I guess that's what love do. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim, por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui no canal, gente, o vídeo de hoje vai ser de manutenção de limpeza aqui na casa. Vocês já acompanharam aí, né, que eu dei uma faxina ali, gente, mais rápida no banheiro, porque tava precisando e só a manutenção não ia ser suficiente, né? A gente faz a manutenção, mas chega um dia, né, um momento que precisa faxinar. Então, eu faxinei ali o banheiro, foi bem rápido, mas deixei bem limpinho. E eu costumo falar, gente, que a manutenção de limpeza é o segredo, né, de manter a casa sempre limpa. Se a gente faz uma faxina num dia e nos outros dias a gente meio que abandona aquele cômodo ou a casa, né, se você faz aí faxina na casa toda apenas um dia, vai acabar que a faxina que você deu vai durar menos dias, né?
Então, eu costumo falar que a manutenção de limpeza é o segredo para manter a sua casa sempre limpa. Então, é isso que eu vou gravar hoje para vocês. Eu sei que vocês gostam muito desse tipo de vídeo, né? Vou fazer aqui as coisas que eu costumo fazer, gente, todos os dias para manter sempre a minha casa limpa, tá bom? E eu espero muito que você goste de me acompanhar aí em mais um vídeo aqui no canal. Se você já gosta aí desse conteúdo de vídeo, já quero pedir logo no início para você deixar o seu like, tá bom? Se inscrever aqui no canal caso você não seja inscrito. Meu Instagram é esse que tá passando aqui na telinha e o link fica em todas as descrições do vídeo, tá bom? Então é isso, vou mostrar para vocês ali como ficou o banheiro e depois eu volto aí fazendo uma manutenção de limpeza aqui na casa. E o banheiro ficou assim, gente, super limpinho. Só aquele rodo, né, que eu vou colocar ali no cantinho, porque não tá nada bonito ele ali. Mas eu troquei as toalhas. Deixa eu fechar a porta aqui. Troquei as toalhas, como eu falei para vocês. O box aqui, gente, tava super embaçado. Não sei se deu para vocês verem no início, mas acredito que sim. Tava muito sujo, então só a manutenção não ia ser suficiente. Ali nos produtos eu não retirei porque não tava sujo. Passei só um paninho depois com o produto, né? Já ficou bem limpinho. Aqui na pia vocês viram que eu lavei, a cuba também. Eu sempre lavo com sif, que eu acho que deixa bem limpinho e fica esse brilho bem bonito. O espelho, gente, aqui eu não tenho costume de lavar meu espelho. Eu vejo muita gente lavando, mas eu não tenho esse costume de lavar. Então, quando tá muito sujo, eu venho com esponjinha, com detergente e retiro com um paninho mesmo. Ou então eu passo apenas o limpa-vidros. Porque o rapaz que colocou o espelho aqui, ele falou que não é muito bom a gente lavar, porque possa ser que caia água por trás aqui e comece a querer enferrujar por dentro e descascar aquela parte cinza, né, do espelho, que é a parte principal, né? Então, eu não lavo, gente, e deixo o meu espelho assim, ó, sempre limpinho. Toalhinha de rosto aqui também, né, conjuntinho da de banho. E só tá faltando mesmo, gente, colocar tapetes, porque essa semana eu fiquei sem água aqui em casa. É, aqui não cai água todos os dias e a bomba, né, que a gente puxa a água da cisterna para colocar na caixa d'água deu defeito, então eu não pude lavar roupa, né? Porque se eu usasse a água da caixa, aí ia ser pior, né? Ia ficar sem água para tomar banho e na pia ali para lavar os pratos, né? Então eu preferi ficar sem lavar roupas, mas já chegou ontem. Então, eu lavei os tapetes e estão secando. Aí, quando secar um, eu venho e coloco aqui. No vaso aqui, eu também limpei. Não finalizei hoje com o pato, gente, porque tô sem o pato. Acabou. Mas amanhã eu vou ver se eu vou no supermercado já pra fazer algumas comprinhas, né, das coisas que estão faltando aqui. Mas ficou super limpo, gente. Tá bem cheiroso. Finalizei com aquele uau. Finalizei hoje com flores vermelhas. E tá assim, ó, super limpinho o banheiro. Vou mostrar bem rapidinho aqui como a casa se encontra, gente. Tá bastante bagunçada. E se a gente não organizar isso, gente, vai virar um fuzuê no final do dia. Então é sempre bom a gente estar durante o dia aí, né? Tá colocando as coisas em ordem. Por isso que eu gosto da manutenção. Aqui temos uma pequena bagunça, gente. Tem até receita aqui, ó, que tem que pegar esse remédio, comprar, né? Só que o marido esqueceu de levar. A cama permanece o mesmo cobre-leito. Olha só que tá entrando aqui. Chega, ficou escuro a iluminação aí pra vocês. E hoje, gente, eu coloquei a mantinha assim. Porque quando eu coloquei, fiz essa cama posta, eu coloquei aqui, né? Então, hoje, pra dar um diferenciado, que a gente acaba enjoando, né, gente? Aí eu coloquei ali e eu achei que ficou bem bonitinho dessa forma também. Aqui no quarto de água tá bagunçado. Uma baguncinha normal. Algumas roupas em cima da cama, coberta também, que eu preciso organizar. Essa pedra, gente, ele que pegou, eu vou jogar fora. Aqui também na sala, olha só, temos até toalha ali que eu retirei, que eu vou colocar para lavar, que tá suja. Vou tirar o pó aqui, porque tá precisando. Da mesinha aqui de centro também, esse sofá, eu vou ter que aspirar, gente, bem rapidinho mesmo, mas vai ter que ser aspirado. Olha só, de pelo do gato, tá vendo? Muito pelo mesmo, então eu vou aspirar só essa parte aqui, porque amanhã já vai ser dia de faxinar essa sala, porque já tem muitos dias, gente, que eu faxino essa sala, né? Que eu não faxino, na verdade, essa sala, então tá precisando. Aqui na sala de jantar, só é mesmo uma mesa, né? Pra dar uma organizada. E vindo aqui pra cozinha, tem um gato que acabou de chegar dos matos, né, Paçoca?
Na cozinha, você sabe que é a parte pior, né, gente, da casa. Pelo menos aqui em casa é. Olha só a bagunça. Deixa eu mostrar para vocês rapidinho. E depois a gente vem mostrando, né, depois dessa manutenção aí, como essa casa vai ficar. Every night I'm going on the grid, texting back. I want you, hit you up. I'm on the other side. I miss you, miss you. Take you off. I came here way too strong. Cannot keep it low key. Got me drugged. Your pheromones hit the roof. Auto your taste. It's really a bad reception out there. Where you heading? Why ain't gravity pulling you in closer to me? I've lost you. And you're off my radar now. I've lost you. Telling you that I need you, but you're off my radar now. Found myself in between the lines, underneath your bed sheets. It started fun, but now I'm in too deep into this flow. A zero sum game that I will lose. There's no zipping past it. Every time you walk away from me, I want you. How could I want you more? Oh, when did I lose my perspective? Oh God, have I lost it? But my cravings for you so shameless. Can't get enough. I've lost you. But I need you. And you're off my radar now. I've lost you. I need you, but you're off my radar now. I'm like an outcast from pillar to post. There's no denial, I'm chasing ghosts. I'm like an outcast from pillar to post. Hitting you up, but I'm stuck on hold. Is it really a bad reception out there? Where are you heading? Why ain't gravity pulling you in closer to me? Yeah, I lost you. Don't know.
reach out to me. Reach out to me. Reach out to me. I'm done with searching for the truth somewhere else when I just want you. There was a void in my soul. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego. Your ego. Your undenying, undying ego. Oh, look, here he goes, stepping on toes with his humble lacking everlasting. I guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Deixa eu mostrar para vocês como ficou a casa, né, depois dessa manutenção de limpeza. No quarto de água, tudo organizado. Olha que paz, né? Maravilha a gente ver nossa casa assim, né, gente? Aqui eu tirei o pó, né, porque tava com bastante pó, os carrinhos também. Dei apenas uma ajeitada aqui na cama dele. Esse quarto tá precisando ser faxinado também, só que eu vou faxinando por cômodo, né? Amanhã vai para a sala, depois vem aqui no quarto de água e assim a gente vai deixando, né, a casa limpa e faxinada. Aqui no meu quarto não fiz quase nada, só tirei algumas coisas que estavam aqui na mesinha de cabeceira. Só deixei essa receita aqui, porque aqui meu esposo esqueceu. E se eu tirar daqui, aí que ele não vai lembrar mesmo. Aí aspirei, né, o chão, passei o pano também, como eu passei em toda a casa. A cama já havia mostrado para vocês. Banheiro também, já mostrei, né, que eu fiz a faxina bem rápida hoje. Aqui na sala, tudo organizado, tudo limpinho, tirei o pó aqui do rack, da mesinha também. Vocês viram que eu aspirei aqui meu sofá, ficou assim, ó, sem pelo, tá com essas manchinhas, né, porque ele tá precisando limpar, né, passar aquela misturinha. Tem algum espelhinho aqui perdido ainda, tá vendo? Mas, em comparação ao que tava, né, tá tudo certo. Olha só, o chão aqui chega a tá brilhando também.
Aqui, gente, na sala, eu nem mostrei pra vocês, porque aqui é super rápido, né? Deu uma organizada aqui na mesa, passei a limpar vidros e tá tudo ok. Deixa eu mostrar, gente, pra vocês a minha planta como tá. Bem murchinha. Não sei o que tá acontecendo com ela. Achei que era falta de água ontem, só que eu aguei ela bem molhadinha mesmo. Deixei um pouco lá fora, só que continua assim. Eu tô achando, gente, que é por conta da quentura, porque agora o sol já chegou aqui bem forte. Olha só que dia lindo tá por aqui, gente. Olha esse céu, que perfeito. Só que essa parede aqui bate sol a tarde toda nela. E eu tô achando, né, que é a quentura dessa parede que tá deixando ela assim. Aí eu vou ver o que eu vou fazer, porque senão ela vai acabar morrendo, né, se eu deixar aqui. Eu vou dar uma olhada pra ver se é isso mesmo, vou ficar observando. E qualquer coisa eu tiro ela desse lugar. Aqui na cozinha, gente, eu lavei todas as vasilhas que tava, sequei. Não mostrei pra vocês, pra o vídeo aí não ficar só mostrando sempre as mesmas coisas. Eu gravei, né, limpando aqui a bancada. O fogão também, passei um paninho pra retirar a poeirinha. Já temos arroz ali cozinhando. E aqui, gente, nas bancadas, eu passei esse veja mesmo. Porque começou aquela limpeza antes do almoço, né, que eu gosto de fazer. Então, ficou tudo tranquilo, tudo limpinho. Chão, varri, já passei o pano também. E a casa, como vocês podem acompanhar, né, o antes e o depois, tudo organizado, tudo limpo, apenas com a manutenção aí, né. E eu, gente, já tô super atrasada aqui com o almoço, já são mais de 11 horas. Demorei pra terminar essa manutenção de limpeza hoje. Não foi nem por conta de estar limpando a casa, mas eu vou mostrar pra vocês qual foi o motivo dessa demora dessa manutenção hoje. É, temos moradores novos aqui em casa e eu vou mostrar pra vocês. Não sei se tá dando pra vocês escutar o barulho, mas eu vou mostrar pra vocês agora o que foi. Aí vocês vão entender qual porquê eu demorei tanto, né, de terminar aí essa manutenção. Vocês ignoram a bagunça aqui da área, porque eu não cheguei nessa parte ainda pra limpar, tá bom? Mas o que eu quero mostrar, gente, é isso aqui. Esse foi o motivo de eu ter demorado na manutenção. Eu tive que parar. Jesus! Gente, eu tive que parar. Ô, oh, tadinho desse, como tá? Eu tive que parar, porque meu esposo chegou, gente, com esses pintos. Olha o barulho. Eu falei, marido, eu quero criar uns pintinhos, né? Quero ter galinha aqui em casa. Mas, gente, eu falei uns 10 pintos. Olha só o tanto de pinto que o marido chegou. 45 pintos, gente. Olha só. Meu Deus, vai me dar uma trabalheira. Mas olha só, gente, como é lindo. Opa, aqui como é fofinho. Eu sou muito fofo. Olha só, gente. Não é lindo? Oh, meu Deus do céu. Os pintinhos. Fala oi no canal, fala. Fala oi, gente. Eu vou morar aqui agora. Nossa, gente, é fofo demais. Agora o daqui, gente, se molhou todo, tadinho. Eu vou ver o que eu vou fazer com ele. Olha só, todo molhadinho. Vou colocar ele ali no sol um pouquinho. Aí eu vou ficar segurando ele, né? E pra ver se ele seca. Olha pra isso. Se molhou todo. Não entendi. Aí, gente, tá aqui nessas caixas. Mas nós não vamos deixar aqui não, tá bom? É porque meu marido chegou, trouxe e teve que voltar pro trabalho. Aí meio dia, quando ele vir, que a gente vai ver onde vai colocar esses pintinhos, tá bom? Mas olha só. Muito pinto, gente. Eu queria criar, né? Mas não desse tanto. Olha só, eu vou ter que trocar a água aqui já, porque eles fizeram uma melança. Olha o barulho, gente, desses pintos. E vou colocar esses no sol, né? Pra ver se seca um pouquinho. Meu Jesus. Mas daqui a pouco também minha esposa já chega e a gente vai resolvendo, vai colocar eles. Mas, gente, o daqui tá separado assim, gente, porque são de raças, né? Não sei, diferente. Aqui é de duas, diferente, e esses daqui são outros. Gente, é muito pinto. Mas é muito fofo. Olha só. Olha como é gordinho, gente. Que lindo. Ai, meu Jesus. É muito pinto. Tive que sair dali, gente, pra finalizar esse vídeo. Porque vocês escutaram, né? O barulho aí. É muito barulho de pinto. Mas são tão fofinhos, gente, né? É lindo. Aí, quando ele chegar, a gente vai ver o que vai fazer, né? Porque não dá pra deixar eles ali. E temos trabalho, né, gente? Agora, desse tanto de pinto. Eu queria uns 10, né? Porque 10 não ia me dar muito trabalho. Pequenininho assim, gente, não dá trabalho. Mas quando tiver grande, tiver galinha e galo, vai me dar muito trabalho, né? Mas é assim mesmo. Eu queria, gente, porque como eu moro na roça, né? Moro na roça, tem que criar alguma coisa, tem que criar galinha.
Eu acho bonito, sabe? Aí não estava sem. Aí eu pedi para ele comprar, mas ele comprou demais, né? Mas tudo bem. Vamos vivendo aí, vamos ver o que vai acontecendo. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que você tenha gostado. Que eu tenha motivado você aí, se você não tem esse costume de fazer essa manutenção aí todos os dias, né? Lhe motivar você a fazer essa manutenção, que vocês vão ver que sua casa aí vai manter sempre limpa, né? Com essa manutenção bem rapidinha. Hoje eu demorei mais, né? Porque eu fiz algumas outras coisas. Parei pra ver os pintinhos ali. Mas essa manutenção aí eu faço em meia hora, 40 minutos todos os dias. Se você gostou do vídeo, gente, não se esqueça de deixar aquele like, que isso ajuda demais aqui, tá bom, no canal. A se inscrever se você não for inscrito. Um grande beijo no coração de todos e até o nosso próximo vídeo. Tchau!